Ô, de casa! Tô de fora! Bom dia, Baiana! Bom dia, Chico! Vamos fazer comida de verdade hoje? Vamos fazer de verdade. Não é da televisão, né? Não, hoje é de verdade. Hoje é de verdade, Chico. Patrão chato, né? Ah, nossa senhora! Tá ficando velho, ficou chato, credo. Bom dia! Bom dia, Chico! Tá bonita hoje, hein? Eu sou bonita! Mas hoje tá mais. Quer fazer força? Vamos lá. Vamos lá que o Valdomiro tá aí. Ah, é? Ele vai trabalhar hoje? Ele não? Foi lá no Homem da Cebola até meio-dia. Ah, depois ele vem? Depois ele vem. Legal, daí nós vamos chupar a cana. É. Aí, tu leva esse aqui? Levo. Então nós vamos descer lá pra baixo? Vamos. Vambora. Vamos lá. E já acendi até o fogo? Já acendeu o fogo? Eu já. Oxe, tá assim que eu gosto, Alexandrina. É, já acendi até o fogo. Tem assim. Um pau que eu vou ali pegar ele. Vai descendo que eu vou aqui pegar. Oi, Zulu. Bom dia, Zulu. Cadê você? Cadê, Zulu? Cadê? Muito bem, fogo aqui, aceso. Ó, fogo aceso. A água já tá no fogo. É, Alexandrinho é Alexandrinho. Ah, tá no quê? Vamos abrir essa sacola ou tu vai contar o que nós vamos fazer hoje, mano? A gente vai fazer músculo, né? Musculação? Musculação e fazer músculo. Musculação vai fazer muita, fazer né? Fazer musculação e fazer muito músculo. Muito sobe e desce esse cara. Você viu que o patrão tá bonzinho hoje? Nossa, tá uma belezinha. Você viu, né? Trouxe até a beterraba. Troia, menino. Esse patrão, vou te falar, viu? Ele tá querendo agradar. Já, empregado. É, porque os empregados andaram... Farinha de mandioca, isso aqui? Tu não pediu? É, mas ele tá parecendo farinha de milho. Aff, Alexandrina, não me fale isso que eu comprei errado. Que tá amarelinha? Pra ver que tá torradinha. É, deve ser. É de mandioca. É, né? É. É. É que ela é torrada. Gente, que mulher desconfiada. Eu tenho que ver isso. Tem que ver, cheirar, tenho comer que pra crer, ver, né? Pra ver. Vê pra ver. Vê pra ver se é verdade mesmo que é de mandioca. Você sabe fazer pavê, Alexandrina? Pavê eu nunca fiz. Nunca fez, né? Nunca fiz. Então não vamos arriscar. Mas, não, mas, olha, mas a gente tem que tentar fazer. Uhum. Ah, escuta, você não vai olhar a panela? Porque ah, tá. Porque esse músculo aí, eu quero que você conte a história dele, né, filha? Nossa. Vem com um bicho na barriga, ó, a panela. Olha aqui mesmo. É. Que panela bonita. Linda, só né? Pode ser da sua mãe. Que só pode ser da sua mãe. Pode ser da sua mãe. Nossa, mas vai pôr essa panela no fogão, ué. Vai, ué, mas panela... Ainda tá o preço ainda? Tá. Ela nunca usou? Ela nunca usou. Gente do céu. É. Tá parecendo a dona Sinhá. A dona Sinhá que era assim, é. Comprava aquele monte de coisa e não usava. E não usava, né? Não usava. Essa mas ainda bem que sobra pra nós, não né? Não é? A dona Sinhá deve ter sobrado, foi muita coisa. Aí não ficou nada pra mim. Ué, mas tu ficou com o aprendizado das comidas, foi né? Mesmo, que ela fazia. Né? Eu fiquei com a inteligência? A inteligência eu não sei, né? Escuta, mas tu não vai tirar o que tá na barriga da panela? Ah, é? Vai cozinhar com os DVD aí. É. Isso aí é os filmes pra você dar risada com o Valdomiro depois. Ah, tá. Não, não vou pôr ali. Não, põe ali que depois ali, eu né? Vou lembrar. É, depois pode deixar. Você não vai esquecer dele. Eu não vou esquecer, não. É. Então, ué. Bom, então conte a história dessa comida aí, vai. Esse músculo, eu vou fazer esse músculo, que a gente fazia lá na Bahia, minha mãe fazia. A sua mãe fazia? É, e a dona Sinhá também fazia músculo. Tá, é. Mas elas faziam do mesmo jeito? Não, eu só vou mudar que eu vou pôr cenoura pra colorir ele. Uhum. A cenoura e a beterraba que eu vou colorir ele. Mas do mesmo jeito que eu vou fazer na panela de barro, eu vou tampar isso aqui. Eu vou dar uma pré-cozida nele na pressão. Ok, então é músculo com legumes? É músculo com legumes. Ah. Eu vou fechar essa panela com farinha molhada. Eu vou molhar e vou fechar ela aqui assim. Mas ó. Dona Sinhá fazia também assim? Ela, a minha mãe que fazia cuscuz nessa panela de barro. Ah. Ela fazia o cuscuz aqui assim. E só que não era assim, a panela dela, tadinha, não era chique igual essa. Não era chique? Mas ela fazia assim e tampava isso aqui pra não sair o ar, o cuscuzeiro. Uhum. É, o cuscuzeiro.
para fazer o... Mas ela fazia dentro de uma panela dessa? Uma panela dessa, de barro, que ela colocava aqui, era o prato, né? Tipo assim, o prato, e que aqui ela colocava o cuscuz, só que era mais fundo. Era fundo. Ah, era uma panela mais funda. Não, o prato de fazer o cuscuz era fundo. Uhum. Daí tinha uns buraquinhos embaixo, e aqui ela tampava a panela para a água subir. Entendi. O vapor subir e cozinhar o cuscuz. Entendi. Bom, então a primeira coisa que vai fazer... Eu vou temperar o músculo. Temperar o músculo porque ele demora mais, né? Cozinhar. É. E aí a gente vai dar uma pré-cozida ali na pressão. Na pressão. Porque o patrão não pode ficar muito tempo aqui esperando, né? Ah, é? Não, porque demora mesmo. Músculo demora. Demora. Músculo é uma carne mais dura, uma é isso? Uma carne bem dura, é. Só que o músculo, ele é muito bom pra, assim, pra... Na terceira idade, pra você comer, porque você já tá na terceira idade. Oh, então você pode dar mais, bota mais na minha marmita hoje. O músculo e pra criança também. Uh-huh. As duas pontas, então. Aqui, ó. E tá bonito o músculo. Tá bonito? Tá bonito o músculo, ó. Ok. Aí tu vai temperar isso aí. Eu vou temperar. Esqueci da tábua, deixa eu pegar a tábua. Eu tinha que esquecer de alguma coisa. Quer que eu pego lá? Eu quero. Eu tô mais jovem que você, eu quero. Ah, tá. Então tá bom. Então... Tá onde isso? É na sua cozinha? Assim, de junto da pia, atrás tá da bom, pia, no vou lá cantinho buscar. Da pia. Me aguarde. É. Não faça nada, não, Baiana. Eu não vou fazer nada. Fique paralisada aí. Relaxe. Eu vou ficar aqui esperando. Relaxe igual o Zulu aqui, né, Zulu? Já pegou a tábua? Já, ainda fiz carinho nele e tudo. Nossa, que rápido! Mas Alexandrina, eu sou abelha, tu não esqueceu. Olha, as abelhas perseguem, porque eu fui lavar a... Fui lá na cozinha na estante, tinha uma abelha em cima da bucha. É que eu mandei ela vir ver como é que tava a situação aqui, pra ver se dava pra vir. Ah, é? Faltou o pimentão verde. Mas você falou que tinha não, o verde. Não, eu tenho, é que tá lá na geladeira. Ah, e mas então a abelha lá, vai não. Não, mas eu vou ter que ir lá. Tu deixou a cabeça lá também? A cebola. Eita, Alexandrina. Ei, o Julu! Cadê o Julu? Como que vai fazer música de cebola? Essa cana tá tão bonita ali. Vou experimentar essa cana hoje. Nossa, essa cana é boa. Muito boa essa cana. Aqui, ó. Sacana, muito boa essa cana. Essa cana. Sacanagem. Sacanagem de cana. Agora eu vou cortar o músculo. Ah, e você vai picar ele? Se picar, acho que ele cozinha mais depressa também. Cozinha né? mais depressa, é. Como é render. E você tira esses nervos aí? Não tira? Não, não. Faz parte. Faz parte. Se tirar aqui, fica sem nada. Se tirar, fica sem nada. É, fica sem nada. Olha, que se for tirar aqui, que é que vai sobrar. E essa comida, a dona Sinhá fazia, sua ela mãe? Ela gostava de fazer muita sopa de mosca. Ah, sopa. É, isso aí dá pra tomar igual uma sopa também, não dá? Porque dá. Fica um caldo, não fica? Fica, vai ficar um caldo. Ela cozinha, ela gostava muito, porque... Mas você sabe por que ela comia muito músculo? Por causa do... Aí ela deixava... Às vezes ela dava pra minha mãe. Ah, é? Ela dava. Ah, porque olha. Ela matava, o marido dela matava boi, né? Sim. Ele tinha... Não era ele que matava, tinha os empregados que matavam. Entendeu? Aqueles que você gostava de ajudar, né? É, ela. Sim. Daí já separava. Ela dava o músculo pra sua mãe? Ela dava. Ela dava. Porque a sua mãe gostava ou porque era uma carne inferior, será? Não, porque acho que ela gostava, a minha mãe gostava, e ela gostava de ajudar as pessoas. Dona Sinhá? Dona Sinhá dava. Ah, que legal. É. Daí, como ela comprava pouquinha carne, o dinheiro dela era pouco, daí ela dava. E quem ia entregar era você ou sua mãe pegava? Ela, como ela ia lá pegar. Sua mãe pegava. Uhum. Mas então você via sua mãe de vez em quando? Eu via toda segunda-feira, só que a dona Sinhá não deixava eu ficar com ela. Ah, era o dia do mercado, só né? Só o dia da feira. É dia da feira que você falou, é. Lá é dia de segunda-feira. Feira. Segunda. É. Lá na Bahia vende a panela e vende o cuscuzeiro. Eu acho que a gente podia comprar esse cuscuzeiro pra fazer igual você fazia lá. É, mas tem que ver se aqui acha. Ah, acha? Acha? Opa! O cuscuzeiro de barro, acha? Acha, sim. Nossa! Se não achar, eu arrumo na internet. Olha, menina! Capaz de algum baiano querer mandar pra nós, quer ver? Nossa, vai ver esse vídeo aí, vai falar. Que manda, hein? Pra nós fazer. Ah. Aí, Silvan, você que é da Bahia... Quem é da Bahia? É. Quem é da Bahia, manda o cuscuzeiro manda de barro cuscuzeiro pra Alexandrina, pra nós filmar aqui. Já manda a panela junto. Mas como assim? Tem que ser... O cuscuzeiro já não é uma coisa só?
Não, às vezes vem separado. Ah, é? É, às vezes vem a panela e o cuscuzeiro. Porque o cuscuzeiro ele é um prato assim, furado, sabe? Fundo. Entendeu? Ah, tá, entendi. Às vezes já vem separado. Esse açougueiro era limpinho, não era no que eu lavar a carne, não. O açougueiro? É. Mas não adianta, porque eu vi o que estava na frente, o que estava atrás. É, por isso que eu vou lá. Então, Alexandrina, por via das dúvidas, vai fazer o que ela mais faz na cozinha, lavar as coisas. Pois não, eu vou só passar uma aguinha aqui, porque eu não sei. Ah, a dona Cinha lavava a carne e morreu. Ela lavava? Ela lavava, nossa. Eu não, ela não deixava ela passar água quente, porque diz que a água quente... É, já começa a cozinhar também. Já começa a cozinhar. E não pega o gosto, mas aqui assim, ó, aqui pega. Agora a gente vai cozinhar ela. Não, primeiro você vai temperar? Primeiro eu vou... Não, eu vou cozinhar, colocar no tempero, assim. Alho e sal pra ela ir cozinhando. Depois é que eu ponho o tempero nessa outra panela. Entendeu? Olha, veja como que... Isso aqui é do Zulu, que eu vou usar pra ele ficar certinho. Tu vai dar agora pra ele? Oh, peraí. Vem, Zulu. Aqui, toma, ó. Vamos, Zulu. Vamos, Zulu. Ih, não vem nada. Zulu tá estranhando, você nunca me deu, porque que tá me dando aí? É, Zulu, vem aqui. Aqui, ó, comida pra você, ó. Aqui, ó. Aqui, ó, Zulu. Olha lá, olha lá. Zulu, aqui, Zulu. Toma. Ah, é só. Oi. Vou lavar a cebola. Ué, mas você falou que ia temperar só com sal, com alho? Não, eu vou... Pera aí, Chico. Eu tô esperando. Oi. A faca tá amolada hoje, hein? A faca tá. É que eu cozinhei sábado, um rapaz veio pedir pra mim fazer uma costela sábado. Aí eu fiz. E escuta, por que vocês não filmaram essa semana, Alexandrina? Ah, eu não tava afim, não. É? Mas como é assim? Não, tô afim, tipo não assim, trabalha? Ó, é assim? Tipo assim, ó, eu saí pra ir lá no cabelo, arrumar meu cabelo. Entendeu? Tá querendo virar madame mesmo, hein? Tô querendo virar madame, não tem jeito. Você nem perguntou pro patrão nada? Não, não perguntei nada. Eita. De quê? Você podia tipo, que pergunta? Tirar umas férias por conta. Não, é que aí a semana que vem, essa semana, eu vou filmar. Filmar em dobro, né? É, eu vou filmar quinta. Porque quinta é feriado. Ah, é feriado. Sábado. Aham. E domingo. Então tá bom. Tá bom? Tá entendeu? Perdoada, vai. Você entendeu? Você entendeu por que é a Alexandrina? Entendi. A Alexandrina também é filho de Deus. O que é isso? que é isso? Olha, vamos por aqui que eu vou. Eu esqueci de outra coisa. Aff, Maria. Não, é bom que enquanto a panela esquenta. Não, e é bom que você faz exercício também, né? Não é verdade? Eu tô precisando. Deixa eu ver se é verdade mesmo que tem abelha aí. Onde é que ela tá? Olha pra me morder. Cadê? Aí na pia. Embaixo? Aqui ela. Aí ah, ela. É uma abelhinha. Vamos ver se é. É, deixa eu ver se eu conheço ela. É, é. É. Mas você molhou ela, não molhou? Eu molhei. Olha, quando você molha ela fica brava, viu? Ela fica? É. Não, ela não consegue andar, né? É. Ah, ela é que dane. Alexandrina, eu não vou botar isso no vídeo, não. Ela é que dane. Como você faz isso com os animais? Tadinha, ela é uma abelha. É uma abelha. E quando ela me morde? Olha o seu tamanho e olha o tamanho dela, né? Ela me morde, né, Chico? Sim. Ela morde, a abelha. Ok, peraí, o que você vai fazer? Aqui eu vou pôr banha de porco. Banha de porco? É, eu vou cozinhar o músculo com banha de porco. O que deu hoje que você ficou boazinha de botar porco? Então, é pro patrão não ficar reclamando demais. Ah. Eu vou dar banha de porco pra ele. Pra agradar o patrão, vou tacar banho de porco nele. Tá bom. Aqui, ó. Sal com alho. Sal com alho. Ó. Nem fez barulhinho. Não, não chiou ainda. Não esquentou ainda. E aí você vai fritar a cebola aí? Oh. Agora sim. Deixar ela... Quer filmar a cebola? Claro. Você tá filmando? Ó, Alexandrina, eu tô é filmando que... tudo. Ah, tá. É que depois eu vou pôr mais cebola. Mas os outros temperos eu vou pôr nessa panela aí. Ah, tá. Entendeu?
Entendi. A outra vai ser só pra cozinhar depois, mais os legumes, né? É, os legumes. Algum... A cenoura e a... A cenoura eu vou pôr aqui, porque a... Você acha que a cenoura demora pra cozinhar, A cenoura, né? Demora. Demora. Aí quando eu tirar o musgo, eu ponho a cenoura no caldo. É. Sim. Que, entendeu? Tá dando pra filmar aí? Tá. Ó, tô filmando. Tá filmando, Chico? Tô filmando. Nossa, a cebola tá viva. Não. Nem tá chiando ainda. Não. Mas gordura de porco tem isso, né? É. Ela não é igual óleo. Não é não mesmo. Ok, agora os legumes. É. Que também é os temperos, né? É. Nossa, a faca tá aqui, tá. Ah, pedaço grande, legal. É, pedaço grande. Tomate tava bonito, mas também tá caro. O que o tomate tá caro? R$7. Nossa, tá caro. Tá caro pra caramba. Tá caro. E não, e o gás que aumentou de novo? Aumentou? Seu... Alexandrina, esquece seu fogão, cozinha só na lenha, filha. Ah. Aproveita enquanto tu tem isso aqui. É verdade, né? É. Nossa, mãe do céu. Como é que pode? Então, aumentou mesmo, é? Quanto que tava, quanto que tá agora? Tava 75. Agora tá... diz que aumentou. Eu não sei quanto que é ainda o aumento. Uhum. Que mundo nós estamos? Nós estamos no mundo de... Que mundo? Alexandrina. Eu, hein? Meu mundo não era assim caro tudo, não. Se fosse seu, não era caro, não. Não era, não. Se o mundo fosse seu, o que você fazia com o mundo, Alexandrina? Eu ia ajudar os pobres. Eu ia ajudar os pobres. Essa semana eu fiquei com dó de uma mulher que ela tava chorando porque não tinha dinheiro para comprar gás. Mas aí você ia ajudar os pobres como? Você ia dar dinheiro, ia dar comida, ia dar... Eu ia dar trabalho, o que ia fazer? Eu ia dar trabalho e ia ajudar... Assim, quem tivesse criança, eu ia ajudar mais ainda. Nossa, que fogo lerdo. Aí meu celular tá tocando. Mas não é fogo, eu acho que é aquela coisa da banha mesmo. A banha tem aquela... Não, acho que é fogo também. É? Acho que eu vou pôr mais esse pau. Põe mais pau. Carninha tá fazendo... Ah, a cebola tá fazendo barulho agora. Agora tá. Agora pegou em bala. É. Olha, eu esqueci de passar. Olha, eu tô lerda, esqueci de eu passar. Eu vi que você esqueceu. Ai, é. Eu não falei nada. Falei, falei que ela já passou. Que nada. Eu esqueci mesmo. Ah, mas com o super sabão da Alexandrina. Eu limpa rapidinho. Limpa também. Ainda mais que você tenha um limpador profissional, né? Pois é. Quando ele quer, né? O homem do copo d'água. O homem do copo d'água tem hora que. Eu digo assim, maldito, nunca mais eu dou água pra ninguém. Alexandre. Bom, nunca mais vai dar água. Já tem agora um aqui, né? Não precisa dar água pra mais ninguém. Pra quem não sabe, o Valdomiro chegou nessa casa pedindo água. Pedindo água. Aí ganhou mesa, cama, ganhou banho. Ganhou tudo. Tudo, né? Tudo. Tudo que não podia ganhar, ele ganhou. Ah, tudo que não podia? Mas também a mulher tem coração mole. Pois é, tá vendo? Uma hora vai endurecer esse coração, vai ver só. Virar pedra. Vai endurecer quando você for lá pra baixo da terra, eu acho só, né? Só mesmo, viu? E aí, você tem feito coisa aqui no forno ou não? Não, nunca mais eu fiz. Não fez nada. Não. Agora no Natal. Vai fazer no Natal? O mês que vem, né? Como é que pode? O Natal já tá aí. Já tá aí. Gente do céu, a árvore nem descansou. A árvore nem descansou. A árvore nem descansou. Mas é assim, filha. Com a idade as coisas vão mais rápido. Nossa, amanhã estaremos no céu. Ah, tá. Eu não. Se morrer com descanso, eu preciso ficar cansada. Ô, louco. Isso tudo é medo da morte, é? Ai, não. Esse mundo com toda a caristia tá muito bom. Agora eu gostei, Alexandre. Esse mundo com toda a caristia. Com toda a caristia, tá muito, muito bom. Ô, Alexandre, eu falei pra você negócio de pão, mas aquele pão maluco, a turma gostou, viu? Tá vendo? É. Tá vendo? Aquele lá eles gostaram. Eles iam gostar do pão.
Acho que eles gostaram porque é maluco. Porque é maluco. É. Não, aquele pão ficou muito gostoso. Aí vou pôr a carne, viu? Sim, senhora. Chico? Aquele pão ficou muito gostoso, Chico. Pensa no pão gostoso que ficou. Eu tô pensando, porque eu não vi nem sinal. Eu acho que o pão de alho ia ficar muito gostoso também. Eu vou fazer esse pão de alho. Mas é que você fez de um jeito que parece uma torta, aquele pão. Não é bem pão, né? Não é bem pão. Então ficou interessante. Esse de alho também não é só o pão. É uma rosca, assim, que faz assim, ó. Cheia de coisa por dentro. Ah, de coisa diferente? Assim, de presunto, queijo. Sei. Pode ser esses que colocam um monte de coisa que o povo gosta. Tem uns assim que eu já vi, assim, que você enrola, né? Então, esse daí esse daí ele é tipo assim, uma rosca que enrola. Ah, hoje eu vou ligar pra minha patroa pra perguntar o negócio do fermento. Não perguntou ainda, né? Não, porque... Fazer o pão de Cristo. Pra fazer o pão de Cristo. Eu não perguntei ainda, não. Mas você já botou ele aí pra crescer, não? O pão de Cristo? É, aquele que eu falei pra você. Você acredita que eu esqueci? Acredito. Você só faz o que você quer. Ô língua! Coloral. Oi, coloral. Ô língua! Coloral não engorda e não faz mal. Eu esqueci. Totalmente esqueci, cara. Nunca tempero lembrei. Baiano. Tempero baiano. Eu que tenho que lembrar, né? Pra falar o que é, né? Nossa, Alexandrina, você está cozinhando. Eu tô lembrando hoje. Do pão, do amasso, negócio do fermento. Tempero baiano. E água quente agora? Não, primeiro tem que fritar. Ah, vai fritar a carne? É, não pode pôr agora já. Tem que dar uma... Tem que dar uma pré-cozida. Como é que você chama ainda? Rechear. Rechear, é isso aí. Tem que rechear. Que eu falo refogar. Refogar, é. Vai fogo, vai fogo. Lu, daqui a pouco vai ter mais carne pra você, viu, filho? Aguarde, viu, Lu? Aguarde a sua vez. Aguarde a sua vez, Lu. Fique quietinho aí. Ô, Alexandrina, o fim do ano tá chegando. Vai dar presente de Natal pra turma. Eu não vou dar pra ninguém, né? Não? Eu não tenho dinheiro, não, Chico. Mas nem pras suas filhas? Nem pro Valdomiro? Também não. Nem pro seu patrão? Também não. Não? Não, o patrão que vai me dar, vai ser o contrário. O patrão... Você tem que agradar o patrão, Alexandrina. A gente aguarda, a gente espera o patrão dar pra gente. Agora só fazer a comida pra ele não dá, não. O que você quer ganhar de Natal, Alexandrina, então? Vai. Eu sei lá. Uma casa! Uma casa! Ah, não, menos essa, velho. O patrão dá uma casa pra Alexandre. Uma... Só uma casa. Você sabe que eu sonhei, de ontem pra hoje, eu sonhei mudando daqui? Você sonhou? Sonhei. Oba! E eu tô achando que tá perto. Que tá perto, né? Eu tô achando. Tô achando que tá perto. Deus ajude. Deus ajude. Que você vá pra um lugar mais legal que... Olha, eu vou falar a verdade pra você, Alexandre. Eu sempre gostei dessa casa. Eu acho que ela é ajeitada em muitos sentidos, né? Em muitos. Tem muitas energias boas. Tem, mas eu acho que tem melhor, né? Eu acho que e tem. E eu espero que você encontre esse lugar. Se Deus quiser, eu vou achar lá pro lado da Ivana. É lá que eu quero ir. Bonito, bonito. Deixa ela ferventar aqui. Daí eu coloco os outros temperos. Ah, você vai colocar aí dentro mesmo? Vou colocar aí dentro. Os outros temperos é o quê? É pimentão, só o pimentão, tomate e coentro. E coentro. Não, o coentro eu deixo por último. Isso mesmo, gostei. Porque se eu pôr agora vai perder o... Perde o sabor forte dele. O sabor forte do coentro. Alexandrina, eu vou te trazer uma muda de coentro que não acaba. Sério? Aí você vai plantar num vaso, porque você vai mudar aqui daqui, né? É, eu vou plantar um coentro que não acaba nunca. Sério? Onde você arrumou esse coentro? Foi uma amiga que deu, a Adriana, no Garoto. Uma pessoa que assiste o canal. Nossa, mas eu já conhecia ele. Ah, é? É, daí, como eu comentei uma vez, aí ela levou de presente pra mim lá no apartamento. Nossa, que da hora. E eu já plantei na roça e já tá dando muda. Já? Já. Mas a folha é parecida com esse? Não, não tem nada a ver. Ah, tá. É um negócio diferente. Nossa, a hora pro nobre tá linda, hein, Alexandrina? Nossa, tá. E olha que eu tô fazendo suco quase todo dia. É? Eu tô tomando suco de limão. Por isso que você tá mais magrinha? Por isso que eu tô magrinha, tá vendo?
Tá vendo como eu tô magrinha, né? Você tá um pouco mais, não tá? Eu tô falando, não sei por que o povo tá me chamando de gorda. O povo não, o Chico tá me chamando. Eu, né? Eu vou pôr tomate. Tomate. O Chico que tá me chamando de gorda. Porque o tomate não vai usar massa de tomate. Por que, Alexandrina? Porque o patrão é chato. Ah! Não, é porque eu não ia usar mesmo. Eu tô gostando desse patrão, viu? Nossa! Agora... Esse patrão é carinhente. Esse patrão... Que é isso aí? Pimentão. Pimentão verde e pimentão vermelho. Vermelho. É. Isso aí, será que ele fica com essa cor depois? De quê? Esse daqui. Verde e vermelho. Deixa eu ver. Ô, Alexandrinho, depois você vai botar na outra panela. Na outra panela, é. Que boniteza, né? É, por isso que eu tô deixando aqui. Entendeu? Ah, você tá deixando alguns pra botar depois, é, né? É, é. Puxa vida, gostei dessa, Alexandrinho. Tá vendo? Tem, a comida tem que pensar na beleza dela também, é, né? Agora eu vou deixar um pouquinho aí. Agora eu vou tampar ela. Tampar pra fazer aquele barulhinho adorável. Adorável. Vou pôr só um pouquinho de água. E já tá fazendo. Você não tinha posto nada de água? Não. Então vai, pode tá, pôr. Tá pode filmando? Pôr, tô filmando. Aí, ó. Só um pouquinho. Entendi. Agora eu vou tampar. É. Quanto tempo, Alexandrina? Ah, não demora muito, não. Até ficar pronto. Até ficar pronto. E espero que não vai demorar muito, não. Tipo assim, uma hora aí na pressão? Eu acho. Olha o meu celular tocando. Ah, deixa eu ver. Olha aqui meus coentinhos nascendo, ó. Coentinho? É, os que eu... Ah, deixa eu filmar você, senão ali não. Uma coisa de cada vez, vai. Você fala uma, aponta a outra, eu me perdo. Ó, oh, a cebola como tá bonita. Tá bonita, viu? Nossa, eu com agora essa chuvarada. Cebola. É. Isso, o que ficou bonito é isso. Uhum. Eu venho pra aqui, ó. Também eu arranco todos os matinhos, viu? E eu fofo também quase toda semana a terra dela. É, você é fofa? Eu pego a coisa e fica assim, ó, popa a terra, que é pra terra ficar fofinha. Aqui. Soltinha, né? É, é. Aqui tem coentro, ó. Plantado aqui. É, que não nasceu ainda. E tem isso aqui que você chama de... Esse daqui que é o verdadeiro matruz. Matruz, que esse é chama. O da Bahia, o verdadeiro mesmo. Isso, que eu chamo de erva de Santa Maria. É. E aqui são meus coentros que tá nascendo. Aqui são os coentinhos. É, que tá nascendo. E ele é filho do seu aqui ou é a semente não, da Bahia? Não, esse daqui é que eu comprei lá no Vale Sul. Você no compra tenda. Semente? Às vezes eu compro. Eu Alexandre, mas eu não entendo porque você compra semente. Olha aqui esse aqui, ó. Se você esperar ele secar a semente... Não, é que eu não... Ele nasce, né? É, é. Diz que é muito bom pôr ele assim na comida. Sim, eu ia falar exatamente isso. Olha. É muito gostoso ele... Porque ele tem outro sabor quando ele é essa caixinho sementinha. Caixinho assim, né? É, pega essas sementinhas aí. Oh. Olha aqui, essa semente aqui já tá seca quase. Aqui, daqui ó. A pouco ela seca. Eu tenho bastante seco ali. Aqui, ali. Lá em cima da máquina. Ah, é aquilo? É. Então, aquilo ali você pode usar pra plantar, Alexandrina. Então, esse daí eu já usei. É? Eu já usei esses daí pra plantar. E por que você comprou o pacotinho novo? Eu já tinha, antes desse daí. Ah, já tinha. Eu já tinha. Ah, bom, agora entendi. Entendeu? Não foi que eu comprei agora. Entendi. Entendeu? Você entendeu? Agora entendi. Aqui, quando eu abri a panela, daí... Porque a Alexandrina falou que tudo tá caro. E aí, tudo tá caro. Você comprando coisa fora que tem em casa, eu não tava entendendo. Não, tudo tá caro mesmo. Nossa, é tudo caro. Tô gostando que você tá picando os pedaços das coisas tudo grande, né? É, que é pequenininho. Dá muito trabalho, né? Dá. E às vezes não precisa, né? É, também. Ah, e aí você vai usar a sementinha agora. É, eu vou usar esse caixinho aí. Então, o único problema é que esses pauzinhos aí, eles são meio durinhos, né? É durinho, né? Mas talvez... ele vai cozinhar. É? Não, não melhor tem problema. Tirar, né? É melhor tirar, sim. Melhor tirar. Se você for cozinhar pra alguma madame, é melhor tirar. Pra nós, podia até deixar. Mas, ó, isso aqui é coentro, viu, gente? Ó, sementinha de coentro.
E vai, então nós vamos botar folha e botar e semente. Botar semente. Fica com outro cheiro, viu? Outro gosto, né? É outro gosto, é. Beleza. E aí, o que, que nós vamos fazer enquanto essa carne cozinha, Alexandrina? A gente acha que vou chupar a cana e assobiar ou vamos esperar a vó dormir? Não, esperar a vó dormir. Fofocar. Vou fofocar. Ai, ai. Qual é a última, então? Fazer que nem a vó. Vamos cortar agora. Agora vamos conversar. Tchau, gente. Tchau, gente. Tchau. Então, Alexandrina, então, antes da gente partir para nossas fofocas, quero saber por que, que você usa essa beterraba aí, porque essa... na receita da dona, assim, além da sua mãe, não tinha, né? Não tinha beterraba. Essa beterraba é para dar cor e soltar a vitamina da beterraba junto com o musgo. Para dar cor. Para dar cor e a vitamina da beterraba, em vez de pôr vinho, essas coisas, daí eu vou pôr a beterraba. A beterraba, né? É, é. Não, mas para você... ter a vitamina melhor da beterraba, era melhor uma salada de beterraba, viu? A beterraba pura? Cura, é. Crua, aliás. É. Ah, Alexandre, eu vou soprar esse fogo aqui, porque quem acendeu ele está... Credo! Pronto, acho que deu uma melhorada aqui já. Tá começando já. Ah, você vai botar a beterraba ralada, ralada então. Ralada, é. Porque é pra soltar bem o suco da beterraba. E ela fica... Se você quiser deixar um pouquinho... Não, eu tô só te falando assim pra você lembrar, quando você quiser ou a coisa não, mais... Não, eu sei, é. O poder mesmo dela é cru. É cru. É. É. Alexandre, já sabe que você vai querer de presente de Natal ou não? A panela de barro. Ah, você quer uma panela de eu barro? Eu quero uma panela de barro. Como eu sou humilde. É. Mas eu quero bonita assim, igual essa aí. Você quer igual essa aí? Bem bonita assim. Vamos ver não se... quero aquelas que... Se tá dentro do orçamento do patrão, ele vai... Nossa senhora! Esse patrão é mão de vaca, cara! Vou ver se... Eu vou consultar o orçamento dele, aí eu peço pro Papai Noel trazer aqui. Ai, uma só, né? Não é um jogo de panela. Não, se, não, faz o seguinte, se tiver muito caro dessa daí, sabe daqui que o patrão... Olha, eu devia exigir aquela outra lá, viu? Que a qual outra? Uma que cozinha sem gordura. Panela que cozinha sem gordura? Tem umas que... É elétrica? Não, não é. Não é, tem umas que cozinha sem gordura agora. Mas então ela tem tipo de um tefal? Ou... É, tem um tefal embaixo, mas aquilo lá... É... Ah, eu não vou fazer isso porque eu tenho dó do patrão. Porque aquela panela lá é muito cara. Mas será que presta aquilo? Sei lá. Eu ouço falar que aquelas coisas assim, é tudo tem uma tudo química que eu... passa pra comida. Não, não, eu prefiro a de barro mesmo. Mas como é que você vai cozinhar sem gordura, Alexandre? Você come sem gordura? Segundo, diz que frita até pipoca sem gordura. Uh-huh. Será que é verdade? Olha, a minha mãe comprou uma dessa aí, que eu acho que ela quase que tá jogando fora. Sério? Mas ela dela ela é elétrica. Não, não é elétrica. É de gás. Essas daí é de gás, assim, essas daí coloca no coisa mesmo. Eu não vou é descobrir elétrica. Isso aí, então. Não é elétrica. São... Ah, eu vou ver qual é mais barato, eu te dou a mais barata. Não, pode ser de barro mesmo. Não, eu não quero essa daí, não. Eu quero a de barro. Eu acho que a de barro é muito mais legal, é. Você vai usar mais a de barro do que a outra, mais a de viu? Barro do que a outra. É mais, sim. É. Olha aqui, ó. A cor. Depois. Hoje eu não comi nada, mas eu não sei o então, que então, coma banana. O que, que você vai mostrar pra mim, Alexandrina? Essa foto, tá como ela era feia? A foto era feia? Eu era feia. Olha aqui eu. Peraí, peraí, isso aí é seu Pedro? Aqui é seu Pedro e aqui é eu e o Betino. Ô, Lô, peraí. Eu quero botar num lugar que não dá reflexo. Onde você arrumou isso, Alexandrina? Eu, quando eu vim morar aqui. Olha como eu era feia. Eu era muito feia. Alexandrina é outra pessoa. Credo! Olha! O Bertino era jovem, o seu Pedro. O Bertino Pedro era jovem, mas o seu Pedro tava sem dente. O São Benedito tá no mesmo lugar. O São Benedito tá no mesmo lugar. Ali é São Benedito, do lado da geladeira. Benedito. Mas onde que tava essa foto, Alexandre? Ah, tava guardada ali no, junto nas suas coisas? Aham, e eu essa semana achei, mas eu era muito feia, parecia que eu tava passando fome.
Foi no aniversário meu, não lembro quantos anos que eu fiz. Mas o que, que aconteceu? Realmente, você era muito mais magra? Eu era magra. E depois, com o tempo, eu fui engordando. Mas... E aí, pronto, desbaratinou que... Não... Nunca mais. Olha, cabelo feio, curtinho. Por isso que eu não quero mais cortar meu cabelo. Olha que coisa feia, olha. Mas peraí, Deus, não que tá minha... feia nada, Alexandre. Nossa senhora, os bracinhos. Os bracinhos? O pescoço, parecendo uma girafa. Então foi com essa aí que o seu Pedro casou? Foi com essa. Não foi com essa? Não foi. Olha que banana, Kiko. Ai, que banana linda. Onde você arrumou? É maçã, não é? É maçã. Linda. De lá do Silvio. Ah, eu vou querer experimentar. Então, olha, aqui, isso aqui tá uma delícia, Chico. Quem que é Silvio? Ali no homem. Ah, aquele homem aqui que tem na rua que eu tenho que entrevistar ele, né? É, olha de duas. Gente, olha, Chico, como você vê. Isso aqui tá uma delícia, Chico. Come isso aqui pra você ver que delícia. Eu vou comer, pode deixar. Nossa, mãe do céu. Olha, gente, eu já vou comer. Eu não quero. Mas então, enquanto seu Pedro era vivo, você era magra, não? Quando o Valdomiro te conheceu? Eu já era gorda. Já era gorda, já. E aí não emagreci mais. Ah. É. Mas você não sabe por quê, não teve nenhum motivo, nada. Não. Começou assim. Comecei a engordar e engordei mesmo. É. Mas agora eu não tô tão gorda. Ah. É o povo que fala que eu tô gorda. Não, você não tá gorda, você só tá cheinha, vai. Então. Mas assim, o negócio é que você era muito magra. Era muito magra. Eu acho quanto que você pesava época, ali uns 50 quilos ali? Eu acho que eu pesava uns 50 quilos. E agora pesa quanto? Você agora, nem passa perto peso, da bala. Não. Você não quer nem passar saber. Perto da Eu não quero nem saber. Eu sei essa história. Não, mas é que eu como muito também. Não, né? Alexandre, eu encho seu saco, mas o negócio é o seguinte. Não, o negócio é sério, né? É sério assim, porque pra saúde é muito melhor se você tá um pouco mais magro. Não precisa ficar daquele estado ali, né? Tudo bem. Mas assim, pra você subir e descer a escada, subir e descer do banquinho aqui pra pegar as coisas na geladeira. E assim, as pesquisas que eles falam, os estudos, assim, as pessoas que têm sobrepeso, que têm peso um pouco a mais, elas têm mais doença, entendeu? Tem mais mesmo. Você tá com 59 e não tem nada. Graças a Deus, não. Aproveite, então. Aproveite, mantenha isso. Eu não tomo nenhum remédio. Então. Nem, então. Nem vivo no médico. É só assim, dar uma seguradinha na boca, sabe? Assim. Eu tô segurando. Tá segurando? Bota a mão, Cucu. Segura a mão, Cucu. Eu tô segurando a boca, só tô comendo banana. Legal. Eu tô vivendo só com banana. Essa aí, enquanto não cozinha, ela come, né? Legal. Então tá bom. Vamos ver nossa carne lá embaixo. Banana. Eu vou comer. Que menino. Olha aqui, ó. Amoleceu ou não? Amoleceu. Ah, você nem vai experimentar? Não, mas ele já tá mole. Só de você apertar? Ah, então uma hora de pressão dá, né? Uma hora de pressão. Ô, Alexandre, não combinava umas folhas de louro aí, não? Eu tenho certeza que a dona Sinha botava, não botava? Eu vou lá pegar. Você tem? Tem. Não, mas ela botava? Colocava. Ah! Peraí. Olha, Chico, molinho. Mas não fica de costa, Alexandrina. Olha lá. Tá bom? Uhum. Quero experimentar então. Experimente, só tá sem sal. Gente. Viu? Que delícia. Agora aqui, a gente vai pôr nessa panela. Que aqui eu vou colocar a cenoura pra cozinhar nesse caldo. No caldo da panela de pressão? Uhum. Você acha que ela não vai cozinhar aqui, Alexandrina? Aí nessa panela? Não, mas é que eu quero que cozinhe logo. Tu tá com pressa? São 10 horas da manhã ainda. Eu não, mas eu não quero... Eu quero cozinhar. Deixa ela aí cozinhando, que ela vai ficar mais gostosa ainda se ela ficar mais tempo, não a vai? A cenoura? É, não tem pressa. Você acha que deixa aqui? Cozinhando? É. Não. Aff. Não, porque senão vai amolecer a carne demais. Jura? Essa carne amolece mais ainda? Amolece. Ela vira... Ah, entendi. Você sabe que vai virar uma sopa. Com esse músculo aqui, depois se você quiser, pode fazer um pão com essa carne. Pão? Com a massa do... Aqui, você faz a massa do pão e põe esse músculo dentro. Ah, é? É. Quer puxar pra cá? É. Não, eu vou tirar daí.
calma, Chico, muita calma. Pode. Sabe o que fica bom pra fazer com essa carne? Que eu já sei, que eu tô até sentindo o gosto. Croquete. Como? Croquete. Como que é croquete? Eu nunca fiz. O quê? Tu nunca fez croquete? Croquete? Ai, Alexandrina. Eu vi o moço fazendo um pão. Croquete, eu vou te ensinar. Bom, agora tu vai botar a cenoura aí pra cozinhar, né? É. Porque tu acha que não cozinha. Não, não cozinha. E vai demorar muito. Porque a cenoura, ela é... Oh, tá filmando? Tá oh, dando pra filmar? Tá dando pra filmar. Filmar sem dar. Vou filmar sem dar também. Filmar sem dar. O croquete é o seguinte, Alexandrina. Ah. Eu vou te ensinar. Olha, eu não lembro, eu acho que eu vi a minha mãe fazendo, tá? Croquete. Ela pega essa carne aí, acho que ela passa no moedor, bota farinha de rosca, bota, acho que, vamos supor que bota sal com alho, e aí frita. Ah, ovo também. Botar ovo, é. Botar ovo. Aí fica uma massa que você frita. Alexandrina, faz favor de aprender a fazer croquete. Vamos lá. Eu nunca aprendi croquete, não, cara. Eu vou procurar na internet aqui, vou falar pra você como que é. Procura, eu vou pôr mais um pouquinho de sal, ó. E tava pouco, né? Tava. Mais um pouquinho de sal. Só um pouquinho, porque ninguém quer ficar velho assim da hora. Ninguém quer ficar velho. Cheio de ruga também não. Agora eu vou cortar mais cebola. Pra quê? Não. Eu vou tampar aqui e vou cortar a cebola pra pôr dentro dela, junto com os pimentão. Mas aqui, né, você vai nessa pôr? Nessa daqui agora. Uhum. Mas tu não quer botar aqui, nesse buraco? Acho que é melhor, né? O que você vai botar mais aqui dentro, Alexandrina, dessa carne? Eu vou pôr pimentão, o pimentão que tá aqui, coentro e a beterraba por último. E cebola? E cebola. Uhum. Uhum. A beterraba vai ser por aí último. Aí depois eu vou fazer a massa e tampar ela. Tá bom. Quer que eu pegue o louro lá em cima, então? Você vai achar na minha bagunça lá? Ah, é naquela gavetinha maluca? É, eu que acho. Ah, é? Já. Então tá. Olha, tá quase. Bom, então tu gostou do meu conselho, né? É. Do meu palpite. Não, você sabe o que eu pensei de manhã? Sem mentira nenhuma, eu pensei de manhã, só que eu esqueci. Uhum. Aqui, ó. Duas folhas de louro, ou três, ou quatro? Não, três. Não vai ficar muito louro. Ok, agora você vai picar as coisas aí, né? É, a cebola. Bom, esse aí é tudo no fim que coloca, tudo no né? Fim. É. Tudo na panela de barro agora. Agora é tudo pra panela de barro. É, tudo pra panela de barro. Então vamos fofocar mais? Vamos. Senta aí então. Deixa eu ver o que é que eu vou fofocar. A gente virou um fofoqueiro. Não, mas deixa eu cortar isso aqui. Ah, isso aí também vai cortar. Também. Rodela? Oh, beleza. É. Que quando você corta daqueles pedacinhos, parece que não termina nunca. É, e fica muito sumido lá dentro. Sumido, é verdade. Sumido. É. Fica igual o Chico Abelha, que anda sumido. Anda sumido, Chico anda sumido. Agora você já vai pra roça, Chico? Amanhã. Amanhã já vai Graças pra roça. A Deus. Aí vem que dia? Só o ano que vem agora? Ah, não, eu venho qualquer hora que eu não sei quando é. Ai, que bom. Eu acho uma delícia não saber da minha vida, assim. Então, Chico, eu, agora só vem o ano que vem, viu? Eu gente? Sei que sábado eu vou filmar uma mulher que faz um beiju salgado. É. No, com farinha de milho. É? É. Eu sei que eu vou sábado filmar, o resto eu não sei Aonde? Mais nada. São Bento do Sapucaí. Ah, em São Bento. Então você vai estar aqui perto. É perto, é. Não, não vou para outro país, não. Eu achei que você ia passar. Se preocupe, não. Sábado eu vou fazer uma lasanha de carne moída. Ah, é? Mas ah, é de verdade, uma né? Uma massa. Não, é uma massa. É a lasanha da... Não é carne moída, é hambúrguer. Ah, você pega o hambúrguer e faz, bota na lasanha? Não, ela é assim. Faz a massa de pão. Com... Não é a massa de pão, é uma massa podre. Não sei. É lasanha, massa de pão, não, massa podre. É vamos ver onde que vai podre. Chegar isso aí. É, faz a massa podre. Sei. E que faz o hambúrguer. Não, não é hambúrguer. É aquele... Aquele bolinho de carne. Como é que é o nome daquilo lá? Almôndega. Almôndega. Ah. É.
Nossa, na verdade eu tenho que fazer, filho, porque eu tô sonhando com aquele negócio. Você tá sonhando, né? Eu achei muito bonito, só não vou dizer quem for com o dinheiro que fez. É. Quem quiser saber, pesquise na internet. Na internet. Mas por favor, não fale que foi você que fez, né? Que você que inventou a receita. Mas eu não vou dizer, nem também vou dizer. Vocês querem saber, vocês estão duvidando da minha pessoa? Vocês vão lá e vejam onde foi que eu descobri. Então quando o Valdomiro falar, perguntar pra você, faça favor de falar com a sua cabeça. Fala assim, ah, eu devo ter visto na televisão eu aí. Eu devo ter visto em algum lugar. Inventa uma mentirinha menos, menos cabeluda, vai, deixa eu ver. Né? É que eu fiquei com vontade de comer salmão ali. E é muito bonito. Nossa, mãe do céu. Ficou um prato que a Alexandrina tá querendo fazer. Agora aqui eu vou pôr farinha. Então, Alexandre, vamos explicar pra turma. Isso aí é o charme desse prato. Desse prato é essa panela que fica, essa panela tampada assim, que fica parecendo uma cuscuzeira. Uma renda inglesa. Essa mandioca não, não tem... Ixi, não tem goma. Não tem goma. E você não tem polvilho aí? Bota um pouco de polvilho. Deixa eu ver aqui como que vai ficar. Mas eu acho que ela vai colar, sim. Eu vou pôr mais. Deixa eu ver aqui. Vamos ver se cola isso aí. Vamos ver se vai colar. Você faz uma massinha meio mole e depois você fecha depois a borda da panela. Vamos ver se ela vai colar. Quando a farinha de mandioca é boa, ela, quando a gente abre aqui, ela solta um pó. Sabia? Tá. Eu vou furar no supermercado pra ver como é. Aí, ó. Soltar pó é o pó pra próxima pra você, tá? Vamos ver se ela vai colar. Que ninguém veja eu fazendo isso. Eu acho que vai colar. Vai colar? Eu acho. Se ela não colar, a gente arruma outro jeito. Cola. A gente arruma outro jeito. A gente precisa mostrar um dia mostrando, lavando o polvilho, né? Pra fazer a tapioca. Precisa. Você fazia isso, né? Lá na Bahia? Sim. Fazia quando a gente ia fazer farinha de mandioca. Então, vamos fazer um dia. Aí a gente... A gente podia fazer uma farinha de mandioca aqui, espremer no pano, não dá? Ralar mandioca. Dá pra fazer. Vamos fazer um dia? Vamos. Rala, Alexandrina, mas onde você vai achar mandioca? Como assim? Não, você vai comprar aipim. É. Ah, tá. Pensei que você ia trazer. Não. Mas ela vai colar, aí, ó. É. Tu gosta de falar, né? Que é ruim. Nenhuma vai ser igual a sua da Bahia, Alexandrina. Não tem, não existe. Não, quase que eu achei uma, só que acabou. Quase eu compro no Tenda, eu compro 5 quilos no Tenda. É. Todo, assim, eu compro há 2 meses no Tenda, eu compro. E essa aqui, ou coisa assim, ela tem um pozinho. Tem quando a gente pó. Despeja no vaso, ali no vidro, o pozinho sobe. Eu sei. É. Essa aqui é, mas essa daqui, ó, é que eles misturam com outra coisa. Não, né? É que eles lavam muito, eles tiram muito o polvilho. Uhum. É. Pode ser isso também. É, também. Deixa ele aqui molhando. Bom, aí ele fica aí e na hora que você na hora terminar, que pegar, aí coloca isso. É, aí coloca isso aqui. Daqui a pouco. Sim, senhora. Aguarda. Vamos conversar? Vamos. Aguarda a sua vez. Gente, dá licença que nós vamos conversar. Conversa censurada. Não é falando mal de ninguém não, viu, gente? Não. Agora a gente pode falar tudo. Vou cortar. Legal? Linda panela. Vamos lá. Tantarã. Ai, tu não vai mostrar, Alexandrina? Vai. Vai, tire. Vamos lá. Eu quero filmar. Não, já tá. Vai, levante. Agora vamos ver. Olha o Zulu. Ele escuta um pouco, né? Um pouco ele escuta.
Quando é do interesse dele, ele escuta mais. Tô sabendo. É, Zulu? Minha mãe falava isso do meu pai também. Sério? Meu pai era meio surdo. Mas quando interessava, ele escutava tudo. O que que tu tá torta assim, Alexandrina? É a fumaça. Fumaça, nossa. Muita fumaça nos meus olhos, ó. Esse pau aí tá cruel. Vamos comer, Chico, já tá bom. Vamos comer? Vamos. Oba. Você sabe que eu não tomei café da manhã hoje, né? Nossa, tá vendo? Você fica fazendo regime, por isso que a Alexandrina não faz regime. Não, é que eu esqueci, eu combinei um horário e eu gosto de cumprir o horário. Aí não deu tempo de eu comer. Ah, é? Você vai comer no prato maior, né? Não, você vai fazer o seu primeiro, que eu quero que você coma e me diga como tá. Isso aí. Nossa, isso aqui tá uma delícia. Deixa um pouquinho pra mim, assim. Não, não. Eu desejo de comer isso. Não, vou deixar. Tu vai botar arroz? Eu vou. Eu Irão, vou? Tem que ter arroz. Oxi. Por que tu tá lavando? Porque tava com farinha e eu não quero pôr farinha dentro da carne. Dentro do arroz e dentro da carne, Cris. Senão vai encher tudo de farinha. Eu não gosto quando as pessoas tiram de uma colher de uma coisa e põe na mesma porque suja tudo. É bom você avisar porque eu faço isso. Agora eu já sei que eu tenho que me policiar na sua Olha, cara. Olha, tá vendo que o arroz não tá aparecendo do Valdomiro? Tá aparecendo mesmo. Tô falando? Tô falando. Olha. Agora vamos. Menina, faço em casa, vocês vão adorar. Essa aí eu já posso falar sem experimentar, porque eu sei que vai estar boa. Nossa! Não, Alexandrina, chega. Chega, Alexandrina, chega. Não vai acabar aqui agora, não. Tu vai sentar aqui? Eu vou. Deixa eu sair daqui dessa fumaça, porque eu não tô aguentando mais. Fumacei. Fumaça. É hora de almoçar. Vamos lá. Olha, menina. Eita! Olha, gente, tá quente, não pode comer quente. É melhor não, né? Melhor não, melhor deixar esfriar. Mas mistura com arroz, que o arroz tá frio. Gente, faço em casa. Tá sem sal. Tá com pouco sal pro gosto normal, né? Uhum, como deve ser. Eu comendo de colher, essa colher não era pra mim, não. Essa era minha, Alexandrina. Você pegou minha colher. Olha. Eu comi. Você nem se deu conta, nem né? Nem me dei conta. Você viu que quando Porque você não pensa... Eu como de colher. Quando você não pensa, você come de colher. Eu como de colher? Não. Eu sou chique. É que eu acho que você quer ser chique, então você pega o garfo, uhum. Né? Mas se for não pensar, você vai comer não de é colher. Não é que eu quero ser chique, eu sou chique. É... Pegou o gosto de tudo, Nossa, Alexandre, de tudo. Né? E esse pirão? Comida com gosto da Bahia. Uhum. Então tá, coma aí, Alexandre, que daqui a pouco sou eu, tá? Uhum. Vai lá, eu vou ficar mais pouquinho aqui com vontade. Tá filmando? Tá filmando. Tá filmando? Tá filmando, Alexandre. Tá filmando. Beleza. Hora tão feliz de comer. Ó, eu vou botar o pirão porque eu estou... Nossa, esse pirão tá muito gostoso. Eu ia comer arroz, mas me deu desejo de comer pirão. Não, mas você come com pirão, com arroz. Eu acho que vai ficar mais gostoso. Fica muito gostoso com arroz, pirão. E que ele não tá muito... Ficou muito gostoso porque não ficou com gordura, assim, muito gordurento. Mas quando que fica gordurento? Quando coloca a gordura? Quando coloca o músculo não tem muito, né? É, mas a gente cozinhou ele com banha de porco, né? Ah, tá. Aí podia ter ficado gorduroso, uhum. Né? Gente, olha que prato lindo. Nossa. Aí tá eu vou botar arroz pra... Ah, mas como que eu vou botar arroz? Ah, com essa colher. Porque a Alexandrina, eu estou aos poucos descobrindo aquele crisice dela. Filma eu. Você tá... Alexandrina, vou fazer igual você faz com o Valdomiro. Eu tô filmando. Filma a minha cara. Tô filmando, Chico. Defumada. Afibaria. Nossa, esse pau tá... Vamos tirar esse pau e vamos jogar. Vamos tirar o pau? Vamos tirar vamos, o pau. Porque creio em Deus Pai, a gente não vai aguentar não. Esse horror aqui. Ai, credo. Pronto. Ah, aqui tá parecendo uma roça, bem acabada.
É, acho que é melhor você ficar um pouquinho pra cá, Alexandre, né? Acá? É isso aí. Gente. Isso. Nossa, a mania, né? Meu cheirar, Deus, né, do gente? Céu. Mas o cheiro é tão bom, Alexandre. Ah, dá licença. É bom demais. Primeiro, o arroz com o pirão. Ah. Nossa. Alexandrina, dos deuses, tá maravilhoso. Falando. Chorando na tela, tá vendo? Ah, eu chorei com a fumaça nos olhos. Deixa eu filmar essa panela. Gente do céu. Olha que linda a panela, tá parecendo que colocou uma renda, uma... Sabe aquela que coloca uma renda na panela? A panela ficou linda, preta. Ficou linda, mas agora é hora de eu experimentar aqui, por favor. Vai lá, eu já filmei a panela. Eu vou dar uma câmera pra você também. Pra ah, você tá ficar... bom, tá bom. Qualquer dia você podia pegar a câmera e ficar andando pela sua casa, assim. Essa... É, vai contando. Porque é o seguinte, se você sair da sua casa, aí você vai ter um filme mostrando. Aí você vai falando pelos cantos, assim. Ah, isso aqui aconteceu isso, não sei o que lá, aqui era Ah, é mesmo, é. Eu sabe? Qualquer dia vou fazer isso. Você fica a sessão nostalgia depois. Nossa, Alexandrina. Ficou muito gostoso. Essa comida ficou... Excelente. Das melhores que você já fez. Ah. A moqueca, a feijoada e essa daqui. Aham. Gente do céu, que coisa boa. Gente, pode fazer na sua casa. Vocês vão adorar, que ela ficou magrinha. Quem não gosta de coentro, tira o coentro. É, põe salsinha. Põe salsinha, cebolinha. Mas Alexandrina, nota... Máxima, 10, mais 10, mais 10. Obrigado, dona Luísa. É, obrigado, de nada, dona Sinha. De obrigado, nada. Dona Alexandrina. De nada. Alexandrina, eu tô até com sono. Eu também. Eu acho, mas eu não, eu é por causa da fumaça. É. É, a fumaça daquele pau tava caprichando nos meus olhos. Mas Alexandrina, antes da gente dar os abraços... Antes da gente falar da comida, eu vou dar um pito em você. Diga! Porque que medo. Você fica falando para as pessoas que a receita sai de dentro da sua cabeça, mas você tá pegando na televisão. Algumas. Por que você faz isso, Alexandre? Porque eu não quero dar, tipo assim... Crédito para eles? Crédito para eles. Não quer fazer propaganda? Não quero fazer propaganda. Ah. A Globo não vai me pagar. Sei. Nem a Gazeta também não vai me pagar. Se elas começarem a me pagar, daí eu faço pra elas. Aí, ó, Globo Gazeta, ó. Começar a pagar ela, ela fala o nome. Bom, você aprendeu na Globo e na Gazeta, então. Ai, ai. Mas faça, Alexandrina, conta uma história e fala assim, eu aprendi na televisão aí, não sei que canal que foi. Né? Quando eu vou disfarçar. E dá uma disfarçadinha, tá? Legal. Ai, ai. Alexandrina, mas essa comida que você fez estava maravilhosa. Essa daí tá maravilhosa, mas daí eu só aprendi da televisão, só a beterraba. A beterraba que ele colocava numa carne, em vez de pôr massa de tomate, daí colocava a beterraba. Mas o resto é que nem o na Bahia. Era que nem na Bahia mesmo. Gente, Alexandrina, essas da receitas Bahia. São é muito... É da Bahia, gente. É da Bahia, é bom. Já vem com o pedigree. Já né? Vem, já. Legal. Gente, tava maravilhosa a comida mesmo. Viu? Não tem nada que eu podia falar de defeito. Nem a beterraba que ela colocou depois não atrapalhou. Uhum. Eu ainda botei uma saladinha de beterraba por cima do meu. O pirão tava bom. O pirão tava quase delícia. Que você esqueceu, né? Não, porque eu não ia fazer o pirão. Então, eu fiz por causa da a massa que sobrou. Sim. Daí pra não jogar fora eu fiz Mas o pirão. Mas vocês comiam com pirão comia lá, né? Comia com pirão, é. Legal. Ah, foi tudo perfeito, Alexandrina. Tudo, tudo muito perfeito. Um clima gostoso. Uhum. As cigarras não estão enchendo o saco. É, não. Engraçado, aqui não tem, mas às vezes lá na frente tem. É, mas ela o barulho chega aqui também. É. Então agora nós vamos dar os esperados abraços. É. Ah, tem uma coisa também. Teve uma pessoa que falou, mais de uma, falou assim, quando vocês fizerem as comidas, você e o Valdomiro estiver filmando, por favor, fale mais sobre a comida. Não coma rapidinho, acabou, vai com o abraço, entendeu? Porque as pessoas querem comer com os olhos também, tá. Entendeu? Ah, tá. Então vocês fiquem mais tempo. Fala da comida. Olha pra eles lá. Se tiver falando. Eu tô olhando. Você fica só.
Você fica hipnotizada pela comida, você nem liga pros nossos fãs, né, Alexandrina? Desculpa, gente. Mais uma vez, desculpa. Muito bem, Alexandrina mostrando seu lado humilde. É, eu sou muito humilde, gente. Muito, não sei. Ok, então vamos para os abraços. Com essa aqui, né? Você falou? É. Ok. Não sei, essas daqui também, ó. Então vamos mandar pra eles também. Vamos mandar. E aqui atrás? Aqui atrás também. Aqui tem... Ok. É. Então, Desiane e esposo e a filha Adriane de Salvador, Bahia. Um abraço pra todos os baianos. Sônia de Mogi e o esposo Sebastião Cassiano. Um abraço. Cláudia de Rio das Ostras, Rio de Janeiro. Um abraço, Cláudia. É o que nós ligamos. É. O Nenê de Votorantim, São Paulo. Um abraço. A Lenita e o Gabriel de Votorantim. Um abraço, Lenita e Gabriel. Acho que é família, né? Eu falei separado, mas é tudo junto, né? É que tá com uma cor diferente, eu achei que era... É que tá, é o avô dela, o avô dele, uhum. E a Lenita, uhum. E o Gabriel. Legal. O Gabriel é o menino, deve ser. Menino, é. Como que eu sabia? Não sei. Mas é uma criança. Deus abençoe a vocês todas, a todas as crianças, que Deus abençoe e proteja. Cada amém, amém, amém. Que essas crianças tiverem. Criança que nos assiste é muito bom, né? Muito bom, é. O Valdeci de Paramirim, na Bahia. Um abraço! Quanto baiano, gente. Nossa. Graças a Deus, será, tem, né? Muito baiano no mundo. É da Bahia. Graças a Deus, tem muito baiano no mundo. Vamos lá. Alexandrina, olha aqui, olha que legal. É assim, olha o que aconteceu. Hoje de manhã, eu abri meu e-mail, daí tinha um e-mail escrito em inglês. Uh-huh. Em inglês. Sei. A mulher falou assim que assiste os seus vídeos. Uh-huh. Ela não entende quase nada. Uh-huh. Mas ela adora o seu sorriso, Alexandrina. Então vamos sorrir mais. Mas não dá, né? Que aí vai virar um filme só de sorriso e de abraço. Gente, olha aqui. Eu fiquei maravilhado, porque eu falei, pô, olha que... E ela disse que desde o primeiro vídeo que ela assistiu, ela já gostou, sabe? Nossa, que bem. Aí ela mandou um abraço pro Valdomiro, pra você, pra mim, pra todo mundo, pra sabe? Pra todo mundo, é. E ela perguntou se você era brasileira ou portuguesa. Não, eu sou baiana. É baiana. Eu vim direto da Bahia pra São José. Legal. Então, ela mora em Nova York, nos Estados Unidos. E ela é americana mesmo. Olha. Ela não é brasileira, uh-huh, não. Uh-huh. Então, assim, um abraço especial pra Laverne Wicks do Brooklyn, Nova York. Um abraço! Abraço, Laverne. Thanks for watching us, Laverne. Oh, só o Chico sabe falar. Thank you. Abraço! Abraço! Agora vamos pros pessoas normais. Não é, pros brasileiros. Brasileiro, é isso. Moisés de Chavante, São Paulo, que eu encontrei na rua outro dia. Um abraço! Roberto Cláudio de Guarulhos. Um abraço! Antonieta dos Santos Dias, de Rio Real, Bahia. Um abraço. Olha, Bahia de novo, ó. É. Thalisson Luiz, de Vitória de Santo Antão, Pernambuco. Um abraço. Rosângela Rocha, de São Luís do Maranhão. Um abraço. Hilda Celeste, de Altamira, Pará. Um abraço. Hilda. Erineide, de Fortaleza, Ceará. Um abraço, Erineide. Fernando e Lidiane, de Brodowski, São Paulo. Um abraço. Maria de Paula, de Maringá, Paraná. Um abraço. Heraldo Gama Santos, baiano que mora em São Paulo. Um abraço. Rafaela Santana, de Guabiruba, Santa Catarina. Um abraço. Flaviana, de Quixeramobim, Ceará. Um abraço. Josué e Erli, de Bitinga, São Paulo. Um abraço. Helena de Boston, que mandou receita de cookies pra nós. Um abraço. Um abraço, Helena. Um dia, quem sabe, a gente faz. É verdade, que é muita receita, né? É muita receita. Alexandre, Gabriela e o Fernando de Aracaju, Sergipe. Um abraço. Dona Cida de Macatuba, São Paulo. Um abraço. Iracélia Severino, de Santa Rita do Passa Quatro. Um abraço. Cida de Itapaci, Goiás. Um abraço. A Márcia, a Miriam, a Camila e o Caio, de Cidade Tiradentes, São Paulo. Um abraço. Valrenice e seu filhinho Nicolas, de 4 anos, de Fortaleza, Ceará. Um abraço. Leuda e Everaldo, de Alto Jequitibá, Minas Gerais. Um abraço. Valdete Barrache, de Ribeirão Pires, São Paulo. Um abraço. Jaqueline Iraci, de Tambaú, São Paulo. Um abraço.
Mais uma baiana, Cristiane de Salvador, Bahia. Um abraço. Abraço. Roseli dos Altos da Vila Paiva, São José dos Campos. Um abraço, Roseli. Acho que ela falou que ela quer vir aqui uma hora. Uh-huh. Daqui? Combina com a Alexandrina. É daqui de São Paulo, São José. Ah, tá. Elisângela de Brasília, Distrito Federal. Um abraço. Rubia e Miriam Lopes de Santa Helena de Goiás. Um abraço. Moisés de Piracicaba, São Paulo. Um abraço. Ana Beatriz de Araraquara, São Paulo. Um abraço. Cansou já, Alexandrina? Não. Tem mais aqui, tem muito ainda. Ednauro de Santo Antônio de Pádua, Rio de Janeiro. Um abraço. Isso aqui eu não sei se eu mandei. Ana Beatriz de Araraquara, São Paulo. Um abraço. Marcelo e Maristane de Belo Horizonte, Minas Gerais. Um abraço. Luciane e Cristina de Londrina, Paraná. Um abraço. Marilda Dumas de Salt Lake City, Estados Unidos. Um abraço. Otaniel Mota de Campinas, São Paulo. Um abraço. Marcos Henrique de São Vicente, São Paulo. Um abraço. Luan Henrique de São Vicente, São Paulo. Um abraço. Dois na sequência, engraçado, né? É. Edna e Luma de São José do Rio Preto, São Paulo. Abraço. Abraço. Rafael e Jane de Guaianazes, São Paulo. Um abraço. Juliana Gomes de Belo Horizonte, Minas Gerais. Um abraço. Edson e Elisângela de Ijuí, Rio Grande do Sul. Um abraço. Carlos Borges e família da região de Araucária. Um abraço. Curitiba, Paraná. Está muito apressada. Abraço. Acabou, gente. Um abraço. Gente, muito obrigado por vocês assistirem. Agora um abraço. Pera, eu quero falar um negócio. Fala. Seguinte, gente. Quando vocês me mandarem mensagem no WhatsApp, manda mensagem de texto, porque mensagem de áudio é muito difícil de eu escutar, porque aí eu tenho que ficar só escutando o áudio. Se for uma mensagem de texto, eu já leio rapidinho e já passo para a próxima, tá bom, gente? Quebra o galho do Chico Abelha, tá? Que aí tem mais chances de eu ler sua mensagem, porque tem umas pessoas que mandam áudio de 2 minutos, 3 minutos, eu falo, meu Deus do céu, eu tenho que escutar tudo isso. É que é muita gente que manda, né, gente? Não é que eu sou chato, só um pouquinho. Só um pouquinho chato. Vai, fala aí, Alexandrina. Não, uma, Ana Padovani. Um abraço pra Ana, vai. Pra Dona Nadia. Pra Dona Nadia. Pra Vanessa de Betioga. Vanessa de Betioga. Pro Marcelo, pro Léo. Não, pro Léo. E pro Danilo. Danilo e a mãezinha dele. E pra Sônia e pra Larissa. Pra Gente, o Chico tá. Eu lembro mais quem era. Não, tem. Essa semana o. Como é que é o nome dele, meu Deus do céu? Eu esqueci. O André de. André e o irmão dele. E o amigo dele ligou pra mim de noite. Só que eu esqueci de onde que eles são. Um abraço pra você, André. André e o amigo dele. E o amigo dele e o irmão que ligou pra mim. E a. Aquela que tem a mulher que caminha. Ah, o Selmo. E o Selmo e a. Não sei, a mulher, não sei como chama. É a Vera. A Vera e a Não. Caroline. Ana Caroline. Um abraço. E tem aqui a deixa eu lembrar, viu, Chico? Você daqui vai conseguir? Daqui pra amanhã. Então, gente, dá um tempinho aí que ela vai lembrar o braço. Vai tomar um cafezinho, vai fazer uma pipoca, vai no banheiro, que daqui a pouco ela lembra. Não. Ai, Alexandrina, só você. Agora eu esqueci. O Chico vem. Não! Pra... Então vamos fazer aquele nosso truque. Não, pra. Sintam-se abraçados todos que não receberam o abraço. Eu não esqueci o nome. Mas tenha. Um abraço pra Odília do Rio de Janeiro. Que você ia ligar pra mim, Odília, agora 11 horas. Liga pra não mim. Ligou. Não liga pra ele. Pensa em mim. Odília. Acabou, Alexandre? E um abraço não. Pra Helena. De. Londres, Inglaterra. É, um abraço pra Helena, que ela ligou pra mim. Que ela vem visitar você quando ela vier no Brasil. Viu? É, mas ela tem medo de voar. Ela tem medo de voar? Ela tem. Bem nadando. Ela tá aqui, né? Helena. Alô, gente. Mais algum recado, Alexandrina? Não, peraí. Não? Não, agora eu acho que eu esqueci. Entendi, você, tá. Você tá que nem o Valdomiro, confundindo as coisas. Ó, gente, não sou só eu que sou lerda. É o contágio, é a proximidade. Se fica perto, a cabeça dá uma bagunça, gente. Vocês não queiram imaginar como é. Gente, um abraço pra todos que eu esqueci o nome, mas eu se sinto abraçado por Alexandrina e o Chico Avelha.
E o Valdomiro também. E o Valdomiro, que tá atrasado pra jantar, tá pra almoçar. Tá atrasado pra almoçar. Ele vinha trazer a nossa cana aí pra nós comer, né? Cana... Se ele chegar, a gente mostra a cana. É verdade, né? Essa cana. Você quer cortar lá a cana? Hã? Você quer cortar lá a cana? Você filma eu cortando a cana? Eu filmo. Então tá bom. Então pera aí, gente, que nós vamos cortar a cana. É, pera aí que a gente vai lá no canavial cortar a cana. Vamos no canavial da Alexandrina. A gente vai lá no canavial cortar a cana. Vamos cortar a cana. Agora cadê o facão? Debaixo da pia tem um. Pera aí. Aquela, essa pia ou a outra? Não, a outra. Lá na cozinha. Eu pego lá, pode deixar. Depois do almoço tá muito difícil você subir aí. Nossa. Debaixo da pia ou do lado? Debaixo da pia. Eu escondo aí por causa do Benjamin. Ah, por causa do Benjamin. É. Eba. Aqui, ó. Ah. Ah, aqui que tá velho. Eu pensei que você escondia aí, porque se entrasse no ladrão, você... Também, né? Sabia onde tá. Agora tá todo mundo sabendo de ela. Pois é, né? Eu que vou ter que cortar? Não, eu você... Eu corto, né? É, eu acho que você sabe melhor que eu. Acho que, pra falar a verdade pra você, eu já cortei cana, mas... Como que eu vou cortar? E aí, você faz isso também ou você quer que eu faça? Não, eu faço. Então vamos na sombra lá, que ninguém merece só, né? Aqui, ó. Ah, aqui. Aqui é só tirar a palha, não é? Agora você quer que o quê? Pra quê? Quer que eu faça mais o quê? Olha, que você espreme e faça o caldo de cana pra mim. Aonde que eu vou fazer o caldo de cana? Ah, não, você quer... Não, eu vou chupar, chupar ela, eu vou chupar mas ela. Mas ali tem uma melhor do que essa pra chupar. Já, que, onde, quando vocês colheram? Onde? Ah, mas então porque não precisava ter colhido lá, Alexandre, né? Não, porque eu pensei que o povo queria ver eu colher na cana. Ah, mas então tá bom. Tá bom? Vamos comer essa aí mesmo. É, vamos comer essa daqui mesmo. É. Olha a cana. Tá parecendo aquelas baianas mesmo. Olha aqui pra câmera aqui, ó. Ficou muito linda. Largadona? Não. As baianas da Bahia mesmo. É, mas eu sou da Bahia. A legítima da Bahia. É, mas aí ficou muito tempo aqui, né? Uhum. A Bahia come esses pedacinhos assim? Come. Mas eles vendem assim, ó. Vou mostrar pra você como que vende lá em Salvador. E eles lascam uma bem larga. Essa daqui tá fininha. E enfia isso aqui assim e vende. Ah, pra você nas não estrada. Ter que pegar na mão, né? É, na estrada. Nossa, eles tá aqui. Muito macia, Alexandre. Tá, eles enfiam aqui. Nossa, que cana boa. É boa, a outra ali tá melhor. Uhum. Eles vêm dentro do saquinho pra não... Pra eu ia mostrar pra turma, fio pau aí. Aqui assim. Ó que legal. Olha os baianos. Ah! É, ela falou que vende assim na em beira... Em Salvador. Desse... É, em Salvador. É. Vamos ver se é verdade, vocês falaram nos comentários aí. Uhum. Que a baiana tá inventando, que ela não adora não. Inventar, viu? Não sei se é da cabeça dela isso. Não é não, Chico. Vê se ela sonhou às vezes. Não, mas eles lascam aqui assim. Que bonito, chupacana. Chupacana é subiá, né? Subiá. Se eu chupo cana, você subiu, é. Deixa eu ir pra... Ah, não dá certo. Nem com uma pessoa, nem com duas não dá certo. Tem que ser chupar cana ou subiar. É, um ou outro, né? Um ou outro. Ah, vai, meu. Tchau, gente. Um abraço. Para todos vocês. Para todos vocês, que Deus abençoe a vocês tudo. Fala aí, gente. Bom, Domínio, nós... bom dia, boa tarde. Tudo bem com você? Tudo bom. Nós ficamos esperando você pra comer cana. É? Mas daí a gente comeu sem mesmo. É mesmo? Mas tem uma comida boa aí hoje, viu, é cara? É mesmo, pai? Deliciosa. Ah, como de sempre, né? Não, mas hoje tá melhor. É mesmo? Você vai ver, você vai ver. Você não almoçou no caminho, não, né? Não. Então você vai ver. Ah, legal. Ficou bom seu cabelo cortado? Ficou bom, né? É. Não cortou os rios junto, não, né? Não, não teve jeito. O cara falou assim que dá pra um juizado, não tô rasgando nota 100. Olha que chique o negócio aí, rapaz. Ô, Rodomiro, a Alexandrina falou que vocês não filmaram essa semana. Aí eu perguntei, mas por quê? Ela falou, ó, tirou férias.
Ela quis tirar férias. Eu não, né? Não, ah, você. Minha. Não é culpa sua, então. É. Mas se não tem show, como é que eu vou... Se não tem o ator principal, né? É, como é que eu vou aplaudir o público? É. Não tem como, né? Tá certo. Bom, então é culpa sua, né, Alexandre? É culpa, eu falei culpa minha, né? Eu não queria cozinhar mesmo, eu tava cansada. Aí eu tenho que tirar umas férias. Se o patrão não dá férias, a funcionária tira férias por conta própria. Tá bom, vou fingir que eu não escutei, Alexandre, né? Mas ele não mandou sem bar, não? Não mandou sem bar, não? Não posso, né, bicho? Não posso. Eu vou levar um couro dos fãs se eu mandar ele embora. Não dá. Mas bem que deu vontade, viu? Os fãs vão condenar você. Os fãs vão me... Vai, você é madeira. Ele não pode mandar embora, como eu tô linda. E ela caprichou no visual hoje ainda, né? Mas teve até fotografia aqui, ó. Você viu, sabe? O que você achou dela? Ela falou que ela tá feia, Valdemiro. Ela tá bem mais esbeltazinha, né? Então, mas peraí, você tá usando essa palavra esbelta, quer dizer melhor ou... Ela tá maguinha, né? É? É. Porque ela falou que ela era feia, eu falei assim, eu não acho. Porque antigamente ela não cozinhava, agora ela passou a cozinhar, daí engordou um pouquinho. É, né? Ficou mais perto da panela. Não, eu cozinhava, eu comia tanto também, eu cozinhava muito. Era porque aí eu tava magra, acho que tava querendo um marido. Mas você não tava com o marido aí, o seu Pedro, não era? Não, a gente não, foi quando a gente, quando eu vim logo pra aqui. Ah, não era casado com ele ainda? Não, não morava direto aqui não, ia e vinha. Ah, você tava jogando a isca ainda? Tava. Eu tava montando uma tática. Como agarrar esse galego? Ai, meu Deus. Vai, vamos comer, Valdomiro. Essa comida tá boa. Eu vou comer um pouquinho pra experimentar. Você não. Não, nós já acabamos tudo já. Meu. Nós já comemos, já demos um abraço. É que você falou que ia chegar meio-dia. Pois é, rapaz, atrasou um pouquinho. Atrasou um pouco, né? É.